Thank you.
aí, galera, tô gostando aí. Eu disse que nós somos metaleiros, galera. Quero fazer um agradecimento, em primeiro lugar, às mães dessa molecada e os pais, que são elas que nos apoiam. Pra onde eu vou, elas vão junto. O ano passado nós fomos à China e no ano que vem iremos à Grécia e precisamos contar com o apoio de todo mundo. Queremos agradecer também, em primeiro lugar, a coordenação do Baiacueca, Mini Paulo, filha, esposa, coordenação. Muito obrigado. Por conta de vocês, conseguimos 4 contratos em Belém. Não, em Salinas. Isso aqui virou uma turnê pra gente. Já estamos sem voz aqui, de tanto toca aqui na cidade. Precisamos do apoio de vocês. Mais uma vez, obrigado, Mini Paulo e toda a coordenação do Baiacu Fest por ter nos trazido aqui. Hoje estaremos no Massarico às 8 horas. Vão lá que vai ter outra parada, tá? Ó, vem aí, galera, agora, Metallica. Na sequência, Master of Puppets. Depois, Nothing Else Matters. E finalmente, Fade to Black, tá? Caralho! Ah, mas eu gosto de todo mundo bonito.